Vou apresentar um pouco para vocês da minha cidade, do lugar que eu moro, minha rotina de treino, minha dieta. Para quem não me conhece, eu me chamo Ramon, sou atleta Dragon Pharma e atleta Classic Frisk Pro. Então, já que vocês estavam curiosos para saber um pouco mais sobre a minha vida, vamos para cima. Mas é não em particular, mas eu te conheço já tem uns 10 anos, né? Sério? De vista, entendeu? Sim. A gente não conversou. Eu te sigo lá no Instagram, eu sempre vejo, eu tava falando meu, às vezes o cara vê assim, o cara todo malhado, né? O cara não sabe o trabalho que dá, né, velho? O sacrifício que o cara paga. Pessoal, você fala demais, eu nunca vi o que é. Mas realmente é sempre assim, pô. Você conquista alguma coisa na vida, tem que sempre ir, né? Alguém vai dizer assim, ah, ele tá usando alguma coisa, mas não sabe o sacrifício, cara. Mas eu sou teu fã, irmão. Eu vejo assim. Eu lembro que tu era mais assim, mais. Quanto mais você. Claro, né? É, eu te acompanho mais. Eu tempo. Estudava aqui no. Ou seja, aqui no. É, eu sempre trabalhei com tudo sempre, essa lógica do meu avô. Claro. Eu aproveito passando, né? Eu acompanho no. Bom, mano. Obrigado, prazer, Deus, meu nome, aí, cara. Deus abençoe grandemente. Amém, você e também, mano. Muita vitória, velho. Muita vitória. Amém. E continua assim que eu. Vai dar certo. Cada dia vocês vão vai. Tipo assim, a caminhada é longa, mas. Vai certo. Valeu. Obrigado, viu, mano? Valeu. Prazer, valeu. Fui ali na mercearia, fui comprar umas coisinhas pra gente começar a agilizar aqui nossa comida, nossas refeições. A gente mora num apartamento, como vocês veem, é pequenininho. Minha sala, cozinha, meu quarto, minha cama é da rainha. A cama da menina tá embaixo, das nossas filhas. E é isso aí, galera. Quem acha que eu vivo luxando, essa é a minha realidade. Olha aqui o nosso exército aqui, ó, que ajuda a gente nos combates. Vocês têm que experimentar, galera, isso aí. Vale muito a pena. E aqui, ó, o segredo do campeão, né? O fala que, ah, Ramon, usa isso e tal, mas isso nunca veio. O esforço que a gente tem, né? De comer todo santo dia, o basicão, de treinar e de não desistir pelas condições que a gente tem, que não são as melhores, mas a gente se vira com o que a gente tem mesmo. E é isso aí. Fala, galera! Essa é a academia do meu amigo que eu falei pra vocês, Luan. Agora a gente vai fazer o treino de bíceps. Chega mais que eu vou apresentar o local pra vocês. Esse aqui é o Luan, cara que me ajudou aí há muito tempo. A gente virou pra caramba, agora a gente vai dar um treino na academia dele. Do Mr. Olympia Brasil, né? O primeiro campeonato do Mr. Olympia no Brasil. Fui na categoria Classic Physique. Chegar lá já foi muito difícil, né? Porque a gente teve que vender
rifa, eu tive que vender umas coisas minhas para poder conseguir grana, eu tive que pedir grana emprestada, tive que fazer algumas compras fiado. Muita gente ajudou a gente até a gente chegar lá. Eu não sabia, né, que eu conseguia o overall, porque com tantas dificuldades, né, com o mínimo que a gente tinha, a gente achou que não ia fazer um trabalho assim tão bom a ponto de ser campeão, por causa das condições. E a gente viu que condições é só um nome, quando a gente se esforça bastante, a gente consegue, né, alcançar as metas. Mesmo tendo dificuldades, a gente conseguiu. E foi isso. Minha alimentação na última, né, campeonato passado foi realmente com arroz e ovo. Eu mostrei pra vocês o meu amigo lá, dono da banquinha, apareceu lá em casa, inclusive foi entregar uma água na hora que a gente tava batendo papo. A gente pegou arroz e ovo fiado, um bocado de tempo. E foi Deus que ajudou a gente, essa preparação foi meio difícil. Agora a gente tá tendo um pouco de condições, né, melhorou um pouco. Mas continua difícil. A gente tenta fazer o basicão mesmo, tenta usar o básico, porque foi o que a gente sempre usou. E deu certo, graças a Deus, sempre deu certo. Ah, a maior dificuldade de todos os atletas, na maioria, né, na verdade, são as questões de apoio, patrocínio, que a gente não tem muito aqui. Eu só tenho o patrocínio, graças a Deus, da Dragon, o patrocínio de uma academia, e só, e o resto a gente se vira. Mas a dificuldade de todo atleta é isso, ter o apoio para poder comer, para poder treinar, para poder viajar, se hospedar no lugar da tal cidade que ele vai competir. São vários gastos e na maioria das vezes ninguém ajuda. E é isso, a gente fica na dependência e se a gente não correr atrás não tem quem corra. Então só depende mais da gente mesmo. Mas eu digo que todos os fisiculturistas são heróis. Pelo menos que estão começando, que estão buscando mesmo, são heróis. Porque não é fácil. Eu tinha 19 anos, quando eu completei 20 eu participei da minha primeira competição, que foi de Men's Físico. Eu fui graças ao incentivo de alguns amigos que falaram assim: ah, amor, você tem um porte para competição, por que você não precisa se preparar e competir um dia? Não tinha passado na minha cabeça isso, de querer competir, até vinha essa ideia de alguns amigos. Aí uma vez eu treinando no Horto, aí apareceu um amigo meu e falou: mano, tu pode competir e levar alguma coisa. Aí desde então eu comecei a me preparar. Handsome rider led me astray. Go tell my baby sister. Never. Agora a gente vai começar com esse aqui, bíceps na barra. A gente vai segurar um segundo na SCP. Se liga. In charming town, they call the rising sun.
de... Esse mundo é louco, o fisiculturismo é um mundo louco, porque você deixa de ter uma vida para ter outro estilo de vida. É, e só faz isso quem ama de verdade. Eu sou fã de todos. Muitos, inclusive os que estão começando agora, me inspiram mais ainda, porque a gente vê a vontade deles, a força de vontade deles e o medo de começar e ser zoado. Para mim, esses são mais heróis ainda. E é neles que eu me inspiro. Unilateral, ou seja, um lado de cada vez. Veio depois de um incentivo de um amigo, falando assim, ah, você não pensa em competir? Eu nunca tinha passado assim na minha cabeça, né? Já tinha aquela ideia de que eu era maior que meus irmãos, mas nunca tinha pensado em competir. Aí meu amigo falou, rapaz, por que tu não compete? Tu tem uma grande possibilidade de tirar umas colocações boas. Aí daí eu comecei a me preparar, tá com uns 4 anos atrás, isso é, uns 4 anos. And me, I wait in charming town. The game my love has won. Então eu escolhi a Dragon porque, além dela ter um grande braço, né, mundial, ela também tem um dos melhores produtos que eu experimentei, que foi o Venom junto com o Vens. Além do pump que vocês ganham, vocês têm um pouco mais de foco nos treinos, vocês têm uma vasodilatação, vocês têm um pouco mais de força, inclusive. Na verdade, todos os produtos da Dragon eu acho bom, inclusive a proteína, muito saborosa, diferenciada de todas, é, isolada, hidrolisada, é, zero gordura. Tipo, os produtos deles são os mais tops que eu experimentei, não tenho o que reclamar, muito pelo contrário, tenho a agradecer, estou tendo ganhos, inclusive, muitos ganhos, só fazendo uso da suplementação. E é isso daí, vamos pra cima, agradeço muito ela e vou provar pra vocês como isso daqui vale a pena. There's a blackbird perched outside my window. I hear him calling. I hear him sing. O que eu mais gosto do fisiculturismo, além das viagens que a gente faz por aí, são as amizades que a gente agrega, é, a superação a cada preparação, o conhecimento que a gente adquire. É, e tipo assim, é satisfatório a gente fazer nosso trabalho no palco, demonstrar o que a gente vem preparando há meses e tal, passando por apertos, passando por dores de cabeça, treinos exaustantes, dores, é, mas é isso daí, galera. O bom, bom do esporte é as amizades e o conhecimento que a gente agrega. We'll give you freedom from the human trap. Come join. The hand of God, and he'll make you king, and he'll make you king.
pretendendo ano que vem fazer a nossa primeira competição na liga profissional. Provavelmente fim do ano, a gente já quer mostrar um trabalho aí pra fora e vocês vão ver, vocês ainda vão ser surpreendidos com o nosso trabalho. Dragon Pharma, e vamos ficar monstrão e ir pra cima. Tamo junto, galera.